Never shows here. Deep breath inside, we should clean our cyber chance in touch for the blind. Posso ter esse mar, só ter em cima dos meus pés. Dá na tua mão e pega no meu corpo. Deixa-te rir só devagar. Somas o corpo e pegas o jeito. Segue os meus passos. Nota no meu corpo. Parece difícil. No fundo é tão fácil. Mas quando eu te digo, pensa e bem. Segue os meus passos. Não tenhas medo, podes errar, sinto um abraço. Se erras de novo, pra te toque, não toque, quando te danças, o toque perfeito faz a diferença. Quando tu danças, quando tu danças, me agarra, me aperta, me encosta, te arrasta. Deixa-te levar, que ainda tenho um bebê, voltas para mim se dança. Quando tu danças, estrutura de danças afro-latinas, esta é na Guerreira no Par. Vamos fazer aqui uma pequena brincadeira, vamos alinhar-nos como pudermos. Sim, geralmente nós, quando se cama muita gente, nós fazemos assim uma fila para lá, uma fila para cá, um retângulo grande, todos com os jovens com as costas para lá, e vamos tentar dançar todos com todos, que é isso para aqui nós viemos hoje, está bem? Ok? Então um par aqui, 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 até chegarmos ali às mesas, está bem? E depois, quando for para rodar, rodamos para o lado direito. O homem fica no sítio e a senhora andou uma casinha para lá. Sim? Eu venho uma tendinha nada para dentro para vocês poderem. Rapaz, todos com as costas viradas para lá. Para fazer exatamente como eu vou fazer com o bronco hoje. Ok? Sim? Cada um já tem o seu par, já estão alinhados à maneira, à linha de espaço. Acomodem-se, casa é vossa. Sim? E vamos tentar fazer o melhor possível. Está bem? Ok, malta, vamos começar da seguinte forma. Chicos e chicas, vamos começar com transferência de peso, marcamos 1 e 2, 3 e 4, 5 e 6, 7 e 8. Daqui o homem sai ao lado, 3 passos, 1, 2, 3. No terceiro passo giramos a senhora, palmas, ok? Damos mais um passo, giramos mais uma vez e trazemos tudo para cá. Tá? Vamos tentar outra vez, malta. Devagarinho, saída do homem, 3 passinhos ao lado esquerdo. Bora. Um passo, 2 passos, 3 passos. Quarto passo, giramos a senhora e ficamos a olhar para o sentido inverso. Damos um passinho com ela. Voltamos a girar com ela e vamos tudo para trás. 3 passos até fecharmos outra vez. Quando aqui chegarmos, 5 passos para a frente. 1, 2, 3, 4 e paramos no 5. Sim? Ok? Mais uma vez. E passo, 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 girou, passo, girou, passo, passo, 5 passos, 1, 2, 3, 4 e 5. Parece-vos bem? Sim? Mais ou menos? Ok, então rapazes, ficam onde estão e trocam uma casinha para o lado, rodou, sim? Para o lado direito, como um relógio, as raparigas vão para o lado direito, o homem fica no mesmo sítio, anda uma casinha. Yeah, bora. As raparigas rodam como um relógio, para o lado direito, como um relógio. 5, 6, 7 e passo. E 1, 2, 3, girou, passo, girou. 1, 2, 5, 1, 2, 3, 4 e 5. Ok? Gira ao lado, como um relógio. Imagina que é um relógio, o rapaz fica onde está, a senhora anda uma casinha. Para? Exatamente. Uma casinha para cá. Sim. 5, 6, 7, cá vai disto. E passo, passo, passo. Girou, passo, girou, passo, passo. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem. Troca a parte. Ah, correu bem. Tocou. Bora. 5, 6, 7, bora. E passo, passo, passo. Girou. Passo, girou, passo, passo, fechou. 5, 1, 2, 3, 4 e 5. Maravilha, esta malta dança mesmo bem. Trocamos. Fazer e continuar.
continuar, ok? Vamos fazer esta sequência e continuamos, ok? Então bora. E passo, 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 giro, passo, giro, passo, passo. 5, 1, 2, 3, 4, 5. E agora com essa mesma perna. E 1. Tá? Troca a fala. Tudo até aqui, última vez, e depois com a música. 5, 6, 3, 4, 5. 1, 2, 3, giro, passo, giro, passo, passo, fechou. 5, 1, 2, 3, 4, 5, abre 6, 7, rola 7, 8, dedo, traz a segunda, 1, 2, fechou. Sim ou sim? Para acabar. Vai experimentar? Vamos lá. Sou meu Jerusalém, conta com tanta felicidade.